Pronto, tá filmando. Chega lá, faz dois dedinhos pra câmera no final, hein? Ó, Marquinhos, só não pisa nas filha da puta! Não foi. Sai, moça! Vai ver que um dia a gente se encontra. Vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que só não era a nossa hora. Minha menina, eu te peço, então vó. Ô, aperta o freio, aperta o freio! Aperta o freio, cara! Aperta o freio! Tô falando com o cara, velho, nunca andou, não anda. Tô falando ainda. Tac, tac, e não pega. Tac, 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 e não pega. Tac, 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 e não pega. Ou então ele faz tchum, vão, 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 e não pega. Tchum, vão, vão. Yeah.
Ô louco! Meu Deus! E aí, rapaziada, a aula de hoje é como se livrar das formigas. Estou aqui numa plantação e o dono dela me chamou para me dar uma solução. É fácilzinho explicar para vocês. Aqui, ó, você coloca um pouco de sal no pé da varetinha e aqui em cima pinga. Então a formiga vai vir e vai achar que isso é açúcar, vai comer pensando que é açúcar. Vai dar sede, ela vai subir, vem aqui num pote achando que é água, mas é pinga, vai beber, vai ficar bêbada. Na hora de descer, ela não vai conseguir descer aqui, ó. Vai cair, bater a cabeça nessas pedrinhas aqui embaixo e morre todas elas. É isso aí, facinho.